Olha aí, tá, pessoal. É o como o negócio ficou. Ali um apoio. Fiz ali aquele apoio ali que é para ele não andar para cá nem para lá. Que ele estava a fazer mesmo isso. Rodas. Estas rodas são de borracha. É, muitos deviam estar a pensar, ah, porque é que anda com aqui em cima do ferro cortado, né? Não tem problema, pessoal. É, essas rodas são de borracha. E aí está, fiz aqui, não sei se vê, não mostrei fazendo, eu dei um corte no ferro e abriguei aqui, que assim dá para eu pôr a mão aqui sem tocar aqui assim, e sem que, quando eu tiver com isto. E eu pus aqui uma arruela espaçadora, porque isto estava tocando mesmo aqui assim, ó, estava tocando aqui neste ferro aqui assim, só para distanciar a roda daqui deste ferro. Então, se calhar, não sei, mais tarde depois até bola aí uma coisa melhor, né? Ou então, quem sabe, se eu até soldo isso aí, né? Então, vamos ver. E depois, agora preciso usar ele já mesmo, né? É por isso que eu fiz um pouco a correr e tudo, né? Eu preciso usar já. Não vou pintar, mas depois, que normalmente eu não tenho estado a pintar as coisas, né? Mas eu tenho que começar a pintar porque é para proteger também. É, depois eu vou tirar ele para dentro e vou dar uma pinturazinha, se calhar vou pintar de amarelo, não sei, vou ver se encontro uma tinta daquelas de spray amarelas, né? Comprar lá na internet e dar aí uma limpezazinha aqui assim, limpar aqui assim mais um pouco, tirar as rodas fora, e depois dar uma pinturazinha de amarelo. Não sei se vocês gostaram disso aqui assim, ó, bacana, né? Assim, a roda, quando eu tiver a girar com a roda, ela não sai para fora, então é um aparador. E pus isto aqui assim, que é para ficar mais fácil para eu enroscar e desenroscar, tá? Olha, para prender a roda aí, eu tinha esta chapa aqui, que isto é uma chapa de pernas de mesa, né? Então, quer saber, eu já tenho uma chapa aí, só fazer um furo, soldar qualquer coisa lá dentro, né? Então, é porque eu precisei fazer o buraco desta rua lá aqui. Sobrou esta, só que esta não entrou lá no cano, né? Olha para as espessuras do ferro. Olha, pessoal. É só um negócio aqui focar, né? Vai, vamos lá ver se eu foco. Não quer focar. Mas está aí. Olha. Estou a ter problemas com o meu celular para gravar vídeo. Olha a espessura disso. 6 milímetros. Está aí mais ou menos 6 milímetros, ou até 8, parece. Não tem aqui o coice. É, mas é mais ou menos isso. De 6 a 8 milímetros está aí. Furei aqui, fiz aqui o videozinho, né? Com a serra copo, que é com esta aqui. Vai ter um dente ou dois partidos. Aí. Tá bom, vou comprar outro. Mas foi bacana demais aquela serra copo. É? Consegui fazer o buraco para fazer esta arruela aqui, né? Aquela arruela tem a grossura daquele canto. E é isso aí, pessoal. Olha, nova ferramenta para aqui, para o meu serviço. Então, em vez de eu correr atrás da mangueira, eu agora enrolo a mangueira por aí, né? Então não é preciso correr, agora a mangueira vem até mim em vez de eu ir atrás dela. O que é que vocês acham, pessoal? Bonito o carrinho, né? E não só dá para este rolo, para este aqui, como dá para outros também. Eu tenho ali um com fio já enrolado. Quando eu quiser fazer serviço, é só encaixar aqui, desenrola o fio, enrola o fio e eu posso levar aqui pelo meu serviço todo. O meu serviço é maintenance, né? Então, tem que andar com as coisas. Mas olha. Pessoal, o que é que vocês acharam? Que bacana, não? Está vindo muita loucura, eu estou a precisar fabricar umas ferramentas aqui, então eu já tenho um spoiler no canal de umas coisas que estão a vir, só que o tempo não é assim grande, então é isso aí. Pessoal, breve eu vou fazer uma live aqui no canal Gambiarras, deixe nos comentários se você gosta e mais ou menos assim, vai ser ao mesmo horário de um vídeo, então se calhar, não sei, no fim de semana.
Oh, breve vou fazer aí uma live. Quem tiver perguntas, pessoal, bora lá, porque aqui tem muita loucura. Ah, olha, a minha oficina é cheia de loucuras. É tudo loucuras, estão aí, olha. Bagunça, hein? Olha aí. E aqui é onde eu faço o meu serviço. Máquina da solda está aqui. Esta é a máquina da solda que eu uso. É um 140, né? Está toda suja, está judiada, né? E ali eu tenho a máquina amiga, né? Eu tenho ali a MIG, está ali guardadinha, né? Fora daqui do coiso. Depois eu vou encaixá-la e vou guardá-la no inverno, porque aqui no inverno começa a ficar a espécie úmido. E depois, pessoal, a maior loucura é essa aí. Breve vou começar nisto. Tem aqui outra loucura aqui. Um esquentador de água inglesa. Vou abrir, vou desmontar para vocês verem como é que é o negócio por dentro. Aquele já praticamente já tiraram as peças todas que estava lá dentro. Mas o de baixo está completo. Eu vou desmontar e vocês vão ver como é que ele é por dentro. Então, é isso aí, pessoal. Loucuras, um frigorífico, que agora vai ser a armazém, né? Então, tem umas rodinhas por baixo. Vou tirar o motor que está lá em cima. Outra loucura que eu quero fazer com o motor, né? Eu quero arear. Temos aqui uma lagoa. Eu quero pôr ar dentro da lagoa. Então, é uma loucura. Fiquem atentos que o bagulho é louco. Então, é isso aí. Olha aí, tá o carrinho. Olha, o que é que vocês acham? Ah, e tem o vídeo deste aqui no canal, né? Ué, quer ser? O meu cameraman. Olha aí o meu cameraman. E depois ferramentas. Eu tenho aqui muita ferramenta, né? Então, um dia vou fazer aí um vídeo só de ferramentas. Isto é ferramentas que eu uso para trabalhar com eletricidade e essas coisas assim. Ferramentas que eu uso comigo. Até uso elas na carrinha. Esta máquina aqui foi sensacional. Estou muito feliz com esta máquina. Cortei o ferro, cortei este ferro todo com ela, né? Olha, bacana demais. Ajuda bastante. Nossa, como ela ajuda. Então, por causa dessa máquina aí, vai ter muito projeto vindo. Por exemplo, essa máquina, e junta-me ali com a máquina de solda. Com a solda, agora tem duas, né? Então, mas é aí. Eu gostava de comprar uma máquina de soldar da Boxer, mas a Boxer não me responde se eles fazem a entrega para aqui, para a Inglaterra, né? Para a Europa. Eu queria comprar, porque eu tenho visto lá no canal do YouTube. Quem não conhece, eu digo, é Leandro Torneiro, letra J, né? Tenho visto lá no canal deles. Bacana o meu compressor. Acho que vou ter que comprar um compressor maior, porque isso é um compressor pequenininho. Então, que é para eu fazer pinturas com o compressor. Tem ali muita coisa para desvendar, né? Para o ferro velho, o esquentador, tudo para o ferro velho. É isso aí. É muita coisa. Muita coisa, né? Aquela ali também ajuda bastante, né? Ajuda bastante, além dele ser muito fraquinho, né? Mas ajuda bué, ajuda bué. E muitos devem estar assim, né? Porque que eu cortei as orelhas ao gajo? É porque eu meto aqui coisas pequenas e eu com este alicate eu prendo aqui nele mesmo. Né, pessoal? Então, olha. Ele cortou isso ontem. Aqui, olha. Da goela. Eu devia ter posto uma madeira aqui, não pus, olha. Só que ele tem aí um buraco grande, não consigo pôr coisas pequenas. Tá? Mas quando eu tiver, eu faço ali uma coisa para ele. E é isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!